Aí, agora sim, tá bonito. Pronto, agora pode começar. E aí, como vocês estão? Boa noite a todos de novo, né? Quem tá aqui na Twitch, boa noite. Eu tinha dado boa noite. Agora tá funcionando lá na Mixer também. Pra quem tá na Mixer, boa noite também. Se você ainda não segue, segue lá o canal, bonito. Que é nóis, beleza? Piriru. Melhor periro. Verdade, né? Pronto. Agora tá tudo funcionando. Posso olhar o chat por aqui e começar o joguito. Aí o Jorge até jogou aí, ó, boteco. Só você mandar exclamação mixer aí na Twitch que aparece o link. Aí você segue lá. Se você assistir por lá, você farma Spark, que é a moeda lá da Mixer. Se você assistir pela Twitch, você farma Dragon Scales e Pylon Points. Beleza? Eu vou dar um. Eu tinha feito uma live lá na Mixer. Mas eu vou fazer. Vou começar de novo. Vou fazer outro negócio. Deixa eu criar? Vou criar. Não tá, eu tava na intro mesmo? Vou fazer outro. Eu tô assistindo um anime chamado Demon Slayer, que o Will me recomendou. E aí deu vontade de jogar Nioh, velho. Aí amanhã eu vou fazer um joguinho novo que eu ganhei, que eu recebi hoje. Bonito, bonito. Não percam a live de amanhã. Se você gosta de ActRaiser do Super Nintendo, venha pra live de amanhã que joguinho é bonito. Some call it a miraculous stone. The philosopher's stone. A pedra filosofal do Fullmetal Alchemist. O Metal Alchemist. The Queen of England remains locked in combat. Tá de boa o áudio aí pra vocês, gente? Qualquer coisa vocês falam aí. With Spain. The country where the sun never sets. For control of the entire world. Her forces weakening with every battle. The Queen and her inner circle turn to divination and alchemy, hiring pirates like us to find Enrita for them. With that power, they managed to defeat the invincible Spanish Armada. But now it seems they want to keep their methods a secret. Tá bom, tá suave, então tá bom. Boa noite da Mixer é foda, hein? Boa noite, Marcelo. Ó, subi de rank. Agora eu sou um Nanak. Obrigado, bot. Sempre quis ser o um Nanak. Desde que era pequenininho, sempre quis ser o um Nanak. Nanak, grandíssimo Red 13. Melhor personagem. Eu só acho o começo desse jogo muito escuro. Eu entendo que é uma prisão, tá chovendo, coisa, mas tipo, é muito escuro, velho. Dark Souls, que é Dark Souls, não é escuro desse jeito. Mas olha esse comecinho também. Olha isso que é de boa. Ah, lembrando que é a primeira vez que eu tô jogando, eu nunca joguei Nioh. Além da outra live que eu fiz, né? Então, basicamente, eu só conheço esse comecinho aqui. E um pouquinho do. Acho que o primeiro boss. Eu fui até o primeiro boss. Mas é só o que eu conheço. Torre de Londres, Inglaterra. Por aqui, tá bom. Vamos ver. Aí o X ataca. O Y dá ataque forte. Aí tem um negócio que eu aprendi que é o seguinte, ó, você sai daqui e vem correndo aqui pro fundo, que vai facilitar a sua vida em 322 mil por cento. Porque eu sempre saía ali e ficava trocando soco com o cara, entendeu?
Aí não, você vem aqui no fundo, pega a espadinha, pega um chinelo, entendeu? Pega um rider e volta. Depois que eu descobri isso aqui, minha vida foi outra, velho. Peguei a chave da masmorra. Ah, eu vi esse trailer aí. Mas assim, é a versão Netflix, né? Então, tá de boa. Eu achei que até ficou mais ou menos parecido. O Sei é um molecote mesmo. Então nessa parte até que tá de boa. O que você faz quando você tá na prisão? Você mexe no corpo dos outros, velho. Você entra na cela dos outros, mexe no corpo dos outros, entendeu? Você não pensa em fugir. O Marcelo Chibis tá tentando formar um grupo pra arena. Exclamação boss pra participar da arena. Remédio, você ganhou o quê? Remédio. Equipar. Eu gosto de equipar aqui embaixo, por quê? Porque é mania. Eu não sei porque eu perco tempo pegando esses negócios. Só pra não andar pelado? Isso aqui não é nem o tutorial, essa parte aqui do jogo. Essa parte me trollou quando eu fui jogar. Não, acho que ele devia mudar o Shimizu, o Scarpa. Um X. Vai ficar bem carioca. Marcelo Shimizu. Aí fica bonito. Eita! Calma, filho. Eu tô lendo o chat aqui, rapaz. Mas que falta de educação, rapaz. Tô... Que povo desse jogo é tudo mal educado. Ó, ó, ó. Nanimo, nanimo. Corridinha Naruto. Isso, Marcelo Shimizu. Aí fica bonito. Ó, tem um baú. Ah, tem um cidadão aqui. Oi! Errou! Aí queria assim, eu sou jogador de Dark Souls, rapaz. Aí o cara fala assim, não ligo! Calça. Hã? Será que eu tô na lagoinha? Oi. Estamina, filho. Baixou a estamina, você faz o quê? Você corre. Baixou a estamina, você corre. Só isso você faz. Nanimo, nanimo. Aliás, recomendo, hein? Quem não conhece aí o anime Demon Slayer e gosta desse negócio de samurai, uns negócios meio estilo assim, aquela arte do Okami. Eu nunca lembro o nome. É Kebuki? Kabuki? Alguma coisa assim. É uma arte bonita até. Pra quem curte. Eu assisti 16 episódios só hoje. Hoje eu tava de boa. Assisti 16 episódios só hoje. Nanimo, nanimo. Machadinho. Machadinho é bacana, machadinho. Machadinho é bacana. Mas eu acho que o machado é muito lento. Se ele não fosse tão lento, eu até usava. Cadê? Ó. Ele é pesadão. Atalho. O que que tem? Pedra? Sou vilão não, rapaz. Tá me tirando. Aqui nós só faz o quê? Opressão de qualidade. Agora que tudo acabou, eu venci. Yeah.
É, já dizia grande mestre Saga. Aliás, temos sons novos aí para subs. Tem um que é exclusivo para sub e tem um que é para todo mundo aí. Só mandar a exclamação Paola aí no chat. Pra quem assiste Masterchef vai pegar a referência. Oi! Ó o machado, ó o machado. Machadinho. Morra, ceia! É, tem esse também. Seu viadinho. Psh. Mas os sons que o pessoal costuma gostar é aqueles que tem um... Tem um... Como fala? Um quê? No final. Oi. Vem cá, rapaz. Errou. Aqui vai abrir, né? Esse jogo é sacana, ele começa nesse estilão assim, ó. Pra você falar, pô, parece Dark Souls. Eu vi muita gente falando que as reviews na época que saiu, porque esse jogo já é um pouquinho mais velho, né? Não é tão novo assim. É, que a época que saiu esse jogo, o povo comparava muito com Dark Souls. Eu acho que comparava muito Dark Souls com o pessoal que só jogou essa parte. E a hora que você faz o tutorial, né? Que é bom fazer o tutorial nesse jogo. É bom, assim. Alivia sua vida uns 300.000%. É... Não tem nada a ver, velho. Depois você sair dessa parte aqui, o jogo não tem nada a ver com Dark Souls, mas... Aqui eu já fui, né? Já. É aqui o atalho. Isso. Agora eu não lembro se eu tinha que descer ou subir. Aí eu tinha que descer, meu. Oi! Botas. Eu sempre troco o botão, meu. Botinha. Botinha! O quê? No Big Botinhas! É no café ou no chá. E é guardanapo pra já. Se não me engano, acho que eu peguei outra arma também, não foi? É, peguei a lança. A lança eu não curti muito, não. Ação de ataque, defesa. A lança, confesso pra vocês que eu não curti muito, não. Ó, vou até brincar com o cidadão aqui, ó. Vou brincar no cidadão é meio triste, né? Ó. Ela é bonita, tudo, é rápida, mas. Gostei muito, não. Fala aí, vocês costumam usar que arma em RPG? Eu geralmente sou da espada. Negócio de espada de duas mãos. E é bonito. Dois terços na mão, um terço na boca. Não, pera, isso é outra coisa. É... Eu gosto de usar espadão. Escudo não gosto muito, não. Cro, cro. Oi. Tudo bom? O senhor conhece os produtos de Zivone? Não? Tá bom. Aí eu tô perguntando das armas porque vai ter negócio pra escolher a arma depois, né? Tururu, tururu. Toma! Usui! Vem cá, rapaz. O seu amigo ali é arqueiro que eu tô ligado. Aí, ó. Vacilou, rapaz. Vacilou. Não quis ser humildão?
vacilou. Nanimo, Nanimo. Uma coisa não pode reclamar não, o gráfico desse jogo aqui é bonito, viu? É bonito. Ó, dá até uma lagadinha, porque tá carregando o cenário. Esse comecinho aqui por causa dessa textura de chuva e tal. Ó. Aqui tem dois cidadãos, mas não vou nem brigar com eles não, tá? Eu vou embora. Ah, mas por quê? Porque, tipo, não, o que você faz nessa parte aqui não serve pra nada. É só pra você brincar mesmo. A XP, ó, tá vendo esses negocinhos amarelos? Tá vendo? Seria tipo a XP, a Souls do Dark Souls, tá ligado? Mas se você vai sair daqui, você não vai ganhar nada. Esse tutorial... Isso aqui não é nem um tutorial. Isso que eu acho mais desgraçado. Essa aqui é a única parte que eu não gostei desse jogo. Esse jogo, essa parte aqui me trola. A jogabilidade que não tem nada a ver com o resto do jogo. Os itens que você pega aqui não serve pra porcaria nenhuma. Não sei pra que fizeram essa parte, só pra trollar. Só pra troslar mesmo. Abre aí a porta. Aí. Aqui tem o save. Aí quando você checa o save, você recupera mais respawn nos bichos. Aqui eu vou descer porque tem uns negocinhos. Bom, aqui tem uns diálogos. É legal. E os caras começando a falar dos Oni. Os Yokai. Hã? Ó, rapaz aqui. Eita, você é muito nervoso, bicho. Me deixa. Lá daquele lado que eu não fui, teria uns rapazes esse aqui, só que com machado. Aí os rapazes com machado é mais bruto. Porque o machado é mais bruto, né? Então, boa noite. E aí, Elvis? Ai, cara. Isso aí é pro chat mesmo. Eu vou comer o remedinho aqui, porque não vai pra outra parte mesmo. Eita. Rola. Rola. Morri. Morri. Aí nem a XP você não perde. Porque geralmente quando você morre, você perde a armita. Armita, aramita, não sei o que chama. Mas nem isso você não perde nessa parte. É triste. Olha o boss, povo. Oi. Pronto. Oi. É uma... Isso que é espada, viu? O cara com machado é quase hit kill, velho. Oi. Errou. E eu chamei outro cidadão ali, né? Errou. Pronto, pronto. Passou. E que é o cidadão? É você, né? Usa o arco aí, rapá. Usa o arco aí, rapá. Tchu-tchu-tchu. Tchururu. Mas mesmo assim, eu gosto de pegar itens. Itens. Não vai servir pra nada, mas eu gosto de pegar itens. 4. Ó, o cara até dropa a armadura dele aqui, ó. Mas tipo. Ó, 50. Isso aqui é boa. Cinquentinha. O machado é bruto. O machado continua sendo bruto, então fica o machado aí. Pra alegria da galera. Vou te comer.
Rapaz, de novo eu achei que era o Magal. E aí, Will? Menino, Will chega com prometendo que não vai cumprir, né? É tipo o filme do Alien. Prometeu-se, mas não cumpriu-se. Aí, vamos pro primeiro boss. Primeiro boss entre aspas, né? Boss do tutorial. Oi, amigo. Tchau. O cara tá bravo. Cansou, cansou. Bate, bate. Aí. Parriou, você bate. Você errou, Will. Passou. Tá me devendo nudes agora. If I die, the secret of the stones dies with me. Let me show you what these stones can do. Behold. O amigo. It's time for your execution. O bichão. Ai, carai. Ó o bicho vindo. Tá, pô, se pegar acho que dói, hein? Só desconfio. Vou trocar pro machado aqui, que eu acho que o machado dá mais dano. Aí, barriou, barriou. BY. Ó. Ah, se o Link soubesse que a nave consegue fazer isso. Roubou a fadinha. Não, devolve a Loli aí, rapaz. O cara roubou minha Loli. Piriru. Olha o Phoenix Down. O cara caiu, morreu, usou o Phoenix Down. Tá vendo, Final Fantasy XIII? Aprende. O cara tá com o Phoenix Down na mão, velho. É só levantar. Não precisa ter trabalho. Já tá na mão mesmo. Eu fico full baunilha, quer dizer, full pistola, essas coisas. Acho que é, agora vai ter o tutorial. O tutorial eu vou pular porque eu já fiz, tá? Eu fiz na outra live. Mas quem for jogar pela primeira vez, faça o tutorial que tem. O tutorial explica toda a mecânica do jogo, principalmente uma mecânica chamada Pulso de Ki, que é basicamente a base do jogo. Pulso de Ki. Pulso de quem? Do Ki. Menino Ki tinha um pulso. Aí você aprende. The Hellof was lost. The Trow sank. While the Hope vanished without a trace. The good news of the Blighter Boatsap was nothing but lies. Only Leifter remained.
ironic twist. But what awaited us in the Far East wasn't love. It was monsters and death. Sei lá, esse jogo me lembra aquele filme do Tom Cruise lá, O Último Samurai. Não sei por quê. Não sei porque é um britânico na terra de japonês. Não sei, mas é. Lembra o Último Samurai. Tá, vamos lá. Aqui vai escolher a arma. Bom, a primeira arma é a primeira que você vai encontrar. Então eu vou escolher a tonfa. Por quê? Porque eu quero jogar de tonfa, velho. Gostei da tonfa. Tonfa é bacana. Vou usar a tonfa. Bem que nesse jogo, o jogo recomenda que você use tudo. Que tem uns títulos, uns negócios que você vai ganhando. Aí eu já fui de Odashi. O Sarigama, sei lá, é meio modinha. O machado é lento. A lança não curti. Katana dupla é bacana. Mas eu não sei se é katana dupla ou o katana. O dash é bacana também, mas como eu vou com a tonfa, que é rápido, eu vou... Acho que eu vou pegar... Deixa eu ver... Tonfa... Tonfa dava o quê? Habilidade? Pode ser, né? Com habilidade? Não sei se é katana ou katana dupla. Não, eu gostei da tonfa porque ela é do pau rosa. Não, mas a tonfa eu achei legal o crítico dela. Ah, vou de katana, vai. Não vou inventar muito, não. Vou de katana. O crítico dela dá um combo no cara, é muito, muito louco. Ou as espadas, tipo, atravessa o cara e pá. E... Tipo, é normal. Você faz isso no Dark Souls também. Adogo. Aí agora tem os espíritos. Eu já fui com o Kato, que é o espírito do fogo, dá mais força. Já fui com o do vento, que eu fiz na outra live, que eu fiz só lá na Mixer, pra quem não viu. Aliás, quem não segue lá na Mixer, exclamação Mixer aí no chat. Inclusive tá tendo live simultânea lá agora. E tem o Isoneide. O Isoneide é espírito. Agora eu não sei. E aí, vou deixar vocês escolher: o fogo, o vento ou água? O Kato, o Daibawashi ou Isoneide? Esse é Isoneide, né? Porque é japonês. Isoneide. Isonade. Kato. Daibawashi. É, mas por isso que eu abri assim o Tom. Que tem gente que às vezes não consegue ver, né? Então por enquanto eu vou tentar fazer assim. Água, então vamos de água. A vantagem da água, cada um tem uma vantagem, né? O do fogo ele dá mais força, o passarinho da psirim dá mais esquiva, e esse da água ele revela inimigos no minimapa. Mas você tá ligado que essa vantagem pra mim não vai servir muito, porque eu não olho o minimapa, né? Então, que negócio. Aí tem aqui, ó, começar a missão do tutorial, tá vendo? Com Y. Mas eu vou... Tem certeza? Tenho. Se for essa... Queria começar o tutorial? Não, não quero fazer o tutorial. Já fiz o tutorial. Mas quem for jogar pela primeira vez, faça o tutorial que é bom. Esse tutorial vale a pena fazer. Até porque, como eu disse, o jogo é muito troll. Porque lá, aquela primeira parte que eu passei da torre, não tem nada a ver com o resto do jogo, velho. Essa parte aqui, ó, é outro jogo. Hã?
Só 25 horas, hein? Ah, mas veja por esse lado, Tom. Você aprendeu o tutorial. Ou não. Porque seria muito triste se você fizesse o tutorial e o jogo não tivesse nada a ver com o que você fez lá, né? Olha o boss, pô. Aí, tonfa... Tonfa do quê? Do pau rosa. Grande tonfa do pau rosa. Grande que fare. Não, isso aqui é coisinha pra equipar. Opa. Beleza. Ó. Não, pera, eu tô com o negócio errado, né? Aí, ó. É, aqui no tutorial você vai aprender isso aqui, ó. A barra verdinha ali é o seu Ki. Que é estamina, né? Mas é, aqui é chamado de Ki. Conforme você vai fazendo combo ou esquivando, ela vai gastando. Quando aquele negócio branco enche, você aperta o R1, né? Ou RB e dá o pulso de Ki. Esse pulso de Ki vai servir pra uma super de coisa. Basicamente é isso que o tutorial vai te ensinar, tá? Aí tem o negócio de postura, que segurando o RB ou o R1, você aperta o Y, o X ou o A ou B, né, para guardar a arma, que é postura alta com o Y, postura média com o X e postura baixa com o A. Aí cada um tem um combo, cada um tem um estilinho. Só que eu tô falando porque eu fiz na outra live, tá? Eu aprendi na outra live, por isso que eu é o que eu disse, é a primeira vez que eu tô jogando. Aqui vai ser os combos, a árvore de skill. No caso aqui, a primeira que você abre é a da katana. Uma coisa que eu fui muito trollado é que eu entrei... Oba, árvore de skill, você distribuindo ponto. Aí depois que eu li ali que tava a katana, né? E eu não tinha katana. Então, deixa eu vir aqui pra árvore da tonfa. Vamos abrir aqui o negócio da tonfa. Aí eu gosto de pegar essa primeira habilidade aqui. Que ela vai dar tipo... Dá um stun no cara pra quebrar o Ki dele. Pra abrir a guarda, né, do maluco. Aí, ó, tem que ficar esperto isso aqui, ó. Cada postura tem o seu estilo. Tem suas coisinhas pra distribuir aqui. Então, aí você pega aquela que você vai usar primeiro, né. No caso aqui eu vou usar mais a média, então eu vou pegar a média aqui. Pronto. Dois pontinhos. Poletinhos. É nóis. Vamos dar aquele checkpoint. Os dolinhos. Ou como eu gosto de chamar, os maicolinha. Grande maicolinha. Olha o tubarão. O tubarão fica ali, ó. Dá pra subir level? Não sei. Não, não dá. Eu aprendi o seguinte. Subir magia primeiro. Daí pelo menos 10 pontos de magia. Que magia... Esse jogo é bom. Nos deu uns voodoo bom. Beleza? Vamos lá? Vamos lá. Tem uns voodoo bom aqui, rapaz. Oi. Toma, amigo. A tonfa eu curti pra caramba. A tonfa chega dando burdoada na cara dos inimigos. Ah, uma outra coisa que aquele tutorial lá não te explica, aquela primeira parte. É que os itens têm peso. E se você tiver pesado, o seu Ki não recupera. Direito. Ou gasta muito. Né? É um negócio que você só vai aprender na hora que você chega nessa parte aqui. É muito bonito isso. Muito bonito. Ó, tem um trem aqui. Aí, tá vendo que no minimapa ali na bolinha, no radar, aparece a bolinha dos inimigos? Isso é por causa do tubarão. O tubarão dá essa vantagem. Será que eu consigo enfrentar esse cidadão aqui? A level 3.
Ai, doeu. Tomar um docinho, peraí. Minha vez. Toma. É bruto. Esse bichinho é bruto. Nem eu e Yokai, hein? Isso aí só é espírito. Espírito satanás que morreu aí. Ó, cidadão. Ai. Aí, olha esse crítico. Mano, melhor crítico. Melhor crítico. Esse crítico da Tom foi muito foda. É só pedalada no bucho. Tu tem que lembrar, eu sempre esqueço de fazer o pulso de Ki. Você dá o combo e faz o pulso de Ki. Bandidos estão por aqui, percebi, amigo. Ó, tem um cidadão vindo aqui, ó. Ó, o carinha aí, ó. Aí aqui é onde você pega a sua arma secundária. A arma que você escolheu pra ser sua secundária, você pega ela aqui. Não quer dizer que não vai cair outras armas, não. Vai cair outras armas durante o jogo, mas... Na verdade, eu não entendi esse negócio de escolher arma, porque, tipo... Eu achei que era pra só dropar as armas que você escolher. Não. Vai dropar tudo. Então... Não vi muito sentido. Ah, esse aqui, redução de dano. Tá, vamos colocar cataninha aqui. Ó, cataninha é boa também. Cadê o cidadão? O cidadão acho que é aqui, ó. Oi! Dolin! Olha o Dolin, precisa achar os Dolin aí, os Maicolinha. Lança do soldado. Okay. E aí, amizade? Ui! Pera aí! Amigo! Toma! Pronto! Eu saí que nem louco no meio dos caras ali, né? Depois não quero apanhar. Deixa eu tomar um docinho aqui. Eu odeio caixas! Caixas! Pedra espiritual. Muito bom. Muito bom, muito bom, muito bom. Muito bem, muito bem, muito bem. Entendi. Quando o cara cair, você dá, aperta o Y nele, pode deixar. Aqui já foi, né? Já. Ah, é aqui. Não, não é aqui não. Uai. Bom, tem esse cidadão aqui. Level 5. Chama ele aí. Você não é o rapaz?
Toma! Bateu com a tonfa onde? Onde o sol não bate, meus amigos. Bateu onde o sol não brilha. Essa vai deixar marca até o dia seguinte. Olha o carinha vindo ali. Eu preciso pegar o outro golpe. Eu preciso pegar o golpe que quebra a estamina do cara. Ou o Ki, né? A estamina aqui é chamada de Ki. Esse aqui? Não, esse aqui mudar pra outra. Postura alta, postura baixa. Esse aqui é pra dar o crítico. Acho que por enquanto não tem. Quer dizer, não é que não tem, eu não tenho ponto, né? É, eu acho que é essa aqui, ó. Empurra o inimigo pra trás, quebrando sua defesa. É essa mesmo. Então, por enquanto, a gente vai com o Namaciota, entendeu? Ó, o cara... Errou! Ah, pra fazer especial, né? É, mas especial... Especial eu quase não uso, só contra o Oni. O Oni é mais bravo. Bom, o Oni é o Oni, né, velho? O Oni é o Satanás de asa. Aí não adianta. Aí, esse jogo aqui, ó. O bom é que eu não sei nem mudar a linguagem. Já veio naturalmente em japonês. Afinal, eu tô no Japão, tem que ir em japonês. Ó o boss, povo. Engasguei. Ó o boss. Tem um cidadão ali. Eu queria achar uma Icolinha, mas não tô achando. Não tô achando uma Icolinha hoje. Hoje uma Icolinha tá tudo escondido. Mudança de postura. Aqui, ó. Não falei que tá tudo escondido? Vai lá, Michaelinha. Isso, pode ir. É os Dolin. Seu amiguinho. Tá. Item. Eu tenho que vir caindo lá de cima pegar os itens. Ah, mas é item inútil. Não interessa, eu quero. Eu tenho esse transtorno. Eu gosto de pegar itens. Mas ó, o jogo é bonito, ó, ó a grama mexendo. Grama mexendo é bonito. Pronto, vamos pra cá mesmo, né? E aí, cidadão? Eu odeio arqueiros! Não, mas esse aqui falando sério, Tom, esse aqui pra temática dele, ele é bonito, que ele é uma temática toda
mais fantasiosa, né? Cheio de negócio de yokai, não sei o que, espírito. E não é pesado, isso que é mais da hora, tá ligado? E tem jogo que quando coloca muita partícula assim, começa a ficar meio travado. Isso aqui é um suavão. Ouve um barulho. Pra cá. Aí, ó. Aparece uns jogadores de... Como que eu posso dizer? Jogadores de LOL aqui. Eu acho que tinha um Dolin por aqui. Tinha não? Você só escuta. Era rosnando. Olha pra cá. Ah, aqui é o atalho. Desce. Eu fico com receio dessa... Ah, voltei. Ah, aqui eu tô no começo de novo, ó. Voltei no começo do jogo. Nanimo. Dá pra subir nível? Acho que agora dá, né? Vamos subir nível. Eu quero o quê? Eu quero Matias. Matias. Aí, o pouco que eu entendi é o seguinte. Quando você põe pontos de magia... A árvore de magia... Ah lá, aí eu ganhei ali embaixo, tá vendo? Tem a espadinha... Logo embaixo, aqui no cantinho inferior esquerdo. A espadinha quando é técnica de combate. Em geral, assim, técnica de combate. Aí você vai e põe na arma que você tá usando, que você quer usar. Aí tem o talismã, que é aquele que tá ali, agora eu ganhei, acho... Não sei se são 9 ou são 4, acho que são 4 pontos. Aí é pra magia, você fazer os seus voodoo. E tem um outro que não apareceu aí, que é uma estrela ninja. Mas você tem que upar, acho que é habilidade ou destreza, não sei. Aí você ganha... É como se fosse habilidade ninja pra jogar shuriken, bomba. Uns negócios bem loucos, assim. Vai lá, Tom! Menino Tom. Menino bom esse menino Tom. Ah, esse aqui eu posso colocar ainda. Ó, 53. Enquanto tá verdinho. Ali, ó. Não tá aí peso de equipamento. Enquanto tá verdinho, tá bom. Se ficar vermelhinho, lascou, velho. Aí, ó. Aqui a árvore ninja é essa aqui, ó. Da tonfa até a katana. É tudo habilidade de arma. Aí aqui, as últimas duas é a ninja, que é pra shuriken, bomba, uns negócios assim. É muito bom. Bombinha nesse jogo é muito bom. É divertido. E aqui é os voodoo. Os voodoozinho. Vou colocar até aqui, ó. Enfraquecimento, que é bom. Talismã do fogo, que é bom. Talismã da água também é bom. Pra agilidade. Rapaz, ganhei bastante ponto. Ah, tem coisa aqui, ó. Eu vou pegar essa passiva aqui.
Expande o alcance da purificação. E essa passiva aqui, pronto. Tá ótimo. Tá bonito, tá favorável, ó, rolamento. Só o que? Na rolada, amigo. Você vai o que? Só na rolada. Eu vou subir aqui de novo só pra dar aquele repasse. Os inimigos respawnou, né? Porque eu fui no templo ali. Ah, adoro esse crítico. Tu-tu-tu-pá! Estouro, cara. Ah, eu peguei... Verdade, deixa eu voltar aqui, né? Eu peguei o Michaelinha lá, o Dolin. Aí você pode vir aqui, ó. Tem as bênçãos dos Michaelinha. Peraí. Aí, ó. Bênção do Kodama. Chama Kodama esses bichinhos, né? Aí, como eu peguei esse aqui, tem só a bênção do guerreiro. Mas você pega vários. Pelo menos, parece que são 5. Por cada área, 5 de cada tipo, né? Nas áreas e tal. Não sei se são todos da mesma área, porque ainda não manjo pegar esses bichos aqui. Então não sei nem se dá pra. Se você passar, você perde. Ou se dá pra voltar a pegar, não sei. É isso aqui eu tô aprendendo ainda. Aí tem a do curandeiro, a do caçador. A do oráculo. Né? Esse aqui aumenta a quantidade de Anrita que você pega. Que é a XP, né, do jogo. Esse aqui, obter espada como recompensa, armas, né, em geral. Esse aqui, para obter mais armadura, mais chance, né. A do curandeiro, que eu acho melhor, é, você vai ganhando mais elixir no meio do... conforme você vai matando inimigo. É bom porque o elixir é só dropando ou vindo no santuário, né, para pegar. E aumenta a chance de obter matéria-prima, isso aqui deve ser bom lá para frente. Lá pra frente, quando você vai mexer com craft, que tem craft esse jogo, lá pra frente deve ser bom. Nanimo. Ei, Maicola! É, o Maicola é especialista em Nioh. Se eu falei alguma abobrinha, vocês perguntam pro Maicola que ele é Expert Master de Dojo número 34 de Niozinho. Platinou a versão chinesa do Nioja. Eu falei, Maicola, que a tonfa é a melhor arma. E que quem diz o contrário não sabe o que tá dizendo. Sai daqui, rapaz. A versão do peru, entendi. Essa versão é a versão. O Jorge curte. Ai, não! Adogo. Eu pus as magias e esqueci de fazer, né? Pera aí. Pronto. É tudo uma questão do quê? De postura. E de eu lembrar de usar o pulso de ki, né? Aí. Ô, bicho, para de pular, velho. Só porque eu errei os primeiros golpes, você vai ficar pulando? Tá muito danado. Tá muito faceiro. Eu tenho antídoto? Eu tenho antídoto. Antídoto! Ah, já curou já. Aqui, ó. Falando no Maicola, achei o quê? Maicolinha. Pronto, vai embora, Maicolinha. Em busca dos Maicolinha. Cadê isso aqui? Não sei. Olha o boss, povo.
Marcelo Schmitz tá tentando formar um grupo. Acorda aí, rapaz. Caiu. Uou! Nice graphics. Ó, familiaridade atingida com tonfa do pau rosa, meu. Agora eu tenho familiaridade com a tonfa do pau rosa. Me segura, eu sou o mestre do pau rosa agora. Lá, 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 lá. Lembrando que estamos transmitindo simultâneo, ou seja, ao mesmo tempo, para você não sabe o que é simultâneo, ao mesmo tempo, aqui na Twitch e na Mixer. Então já aproveita e segue lá, segue nós. Ajuda. Prim. Tem uma coisa. Bom. Vamos coisar aqui. Vamos fazer um negócio aqui. Deixa eu ver se eu lembro como faz magia. Só fiz uma vez magia. Pensa do Kodama. Aí, eu vou pegar do curandeiro. Porque eu gosto mais do curandeiro, entendeu? Que cura, entendeu? Curandeiro é cura, entendeu? Nós. Invocar visitante não. Bônus. Bônus deixa ali quieto. Preparar. Jutsu. Jutsu. Kagebuji no Jutsu. O enfraquecimento. Enfraquecimento é bom. Definir atalho? Definir atalho. Eu gosto de botar o Jutsu na outra aba lá. Vem lá. É, esses papos aí eu já não sei, porque aí é coisa do Jorge, entendeu? Aí eu já não sei como funciona. Olha isso, velho. Olha isso, velho. Olha essa tonfa, velho. Olha essa tonfa. Muito bom. Eu não sei pra onde... Cabelo de samurai jovem, nem sei o que é isso. Nem sabia que tinha cosplay nesse jogo, mas beleza. Ó, ó. Ah, não deu. O cara caiu. Eu gosto do crítico da tonfa. Tu, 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 pá. Tem um cara ali. Aí tem item aqui, então é nóis. Eu quando jogo esse tipo de jogo aqui, velho, eu fico doido. Porque eu não posso ver um negocinho brilhando que eu vou lá. Não sei nem se é bom, mas eu vou lá. E eu vou lá. Vou lá, vou lá, vou lá, vou lá, vou lá. Ei, rapaz. Ixi. 32 rapazes agora, hein? Errou. Tá vendo? Você não sabe fazer o quê? A respiração da água. Se você soubesse fazer a respiração da água, você não ficaria indefeso assim. Errou! Aí parou. Ah, não pegou. Só porque eu quero dar o crítico e não pega. Cadê? Ai! Me assusta não, rapaz. Eu sou cardíaco.
cara chega mal humildão aí, me assustando. Eu odeio vasos! Na verdade, eu devo perceber que eu odeio muita coisa nesse jogo. Mega, mega, mega. Isso aí, pegou. Ó, mano, esse crítico é lindo demais. Para com isso. Explodiu o cidadão ali, velho. Amigo, só vai, velho. Só vai. Ai, caí. Eu acho que não era pra cair aqui, não. Olha só. Segredinho de Grayskull, esse aqui eu não sabia, não. Korokudama. O que é um Korokudama? Não sei o que é um Korokudama. Ó, tonfa do pau rosa amarela, velho. Entendeu? É disso que eu tô falando, meu brother. Tonfa do pau rosa amarelinha. Sem nem ser boa. Ó. Agora sim, hein? Chifrudo, agora ficou bom. Olha o samurai já aqui. Mecha de cabelo samurai que morreu, né, para obter 2 pontos de habilidade de samurai desde tempo remoto. Muito bom. Muito bom, muito bom, muito bem. Muito bem. O Kudama é bombinha. Grandíssimo dispel, habilidade do que? Do menino Elvis. O Jorge, oh my god, o Jorge, Jorge tá com moral. Moral. O Elvis entra na cal, ele fala com o Jorge. Mexe com o menino Jorge. Mega. Mega, mega. Oi. Fica aí. Ah, não cai não. Ó o voodoo, voodoo. Vamos usar um voodoozinho aqui, ó. O voodoozinho da humilda. É, cara. É, eu usei um voodoozinho da humilda ali e o cara veio como? Nervoso, né? O cara veio como? Nervoso, vem 2. Aí você me fode, amigo. Onde que eu tô? Nem sei. Nem sei onde eu tô. Cai na cabeça. Nossa, quebrei a cabeça do cara, velho. É louro, filho. Pior que agora eu vim pelo outro lado, né? É. Agora ferrou porque eu vim pro outro lado e não sei pra onde eu vou. Como que eu vou lá pegar meu bagulho. Peraí.
Tem um rapaz ali, ó. Era naquele portão ali que eu tava, né? Ah, tá por aqui, ó. Não, aquele portão tá fechado. Mas é um portão de bambu, assim. Eu bato e saio correndo! Ninguém tá vendo! Oi! Nossa, chamei metade da Coab agora! Oi! Pera! Passa aí! Pera aí, rapaz! Ai, calma aí, rapaz! Pronto, tomei um goró, agora pode vir! Não aguenta, né? Não aguenta! Não aguenta pé de arrego. Aí, ó. Não aguenta pé de arrego, rapá. Um dia. Presta atenção. Um dia. Eu vou aprender a fazer esse negócio de pulso de ki. Um dia eu aprendo. Tá, o objetivo é pra lá. Mas eu queria minha soul. Minha soul, meu trem. Eu sei lá o que é desse jogo. É isso aí. Ah, peraí, agora tem um ponto, peraí. Aguenta aí. Ah, esse aqui. Agora vai. Lua vai... O quê? Clarei os pensamentos dela. Aê, rapaz. Esse da hora. Que esse quebra. Esse é o combo. É tchum-tchá, pá! Aí quebra o resto. Ah, aqui, achei. Tem que ter mais respeito! Ô, amigo! Eu gosto da tonfa só por causa desse tuf, tuf, tuf. Já é, velho. Ó. Quebrou. Já é. Fala pra ela que sem ela eu não vivo o quê? Fica sem ela é meu pior castigo. Isso que dá. Você fica assistindo live que toca pagode, aí você fica com os pagodes na cabeça. Aí você fala, que live que toca pagode? Do Tom. As lives do Tom toca pagode. Turu, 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 turu. Cai. É, o Scarpa ele é a TV Globinho, né? Conseguiram até extinguir o Scarpa. Pô, Scarpa. Tem que ser a resistência, Scarpa. E aí, cidadão? E aquela hora? Hã? Aquele papo. E agora? Como fica? E agora? Hã? Hã? Cadê seu deus agora? Palhaço. Em dois você é forte. Sozinho você é o quê? Ninguém, velho. Mantendo essa aliança é só resistência. Exatamente.
Eu tô procurando. Não tem, né? Não sei. Tô procurando. Os Michaelinha. Ai! Susta assim não, rapaz. Já falei que eu sou cardíaco. Pô. O cara vem do nada, velho. Susta assim não. Maluco. Eu tô enrolando porque naquela parte que eu tenho que ir lá vai ter o... Vai ter yokai, velho. Tenho medo de yokai. Vocês têm medo de yokai? Eu tenho. Mas eu vou aprender a respiração da água. Você vai ver só. Ou melhor, a respiração do bacon eu vou aprender. Você vai ver só. Melhor estilo. Pedra espiritual. É, tem muito pra fugir não. Tem que ir lá agora. Oh, mas cerveja preta é mal bom, rapaz. Tá, agora eu tenho que ver o que, que eu vou upar aqui, né? Ah, habilidade. Habilidade afeta a tonfa. Já é. Põe o quê? Em habilidade. Ah, mas... Habilidade. Se melhora a tonfa, é habilidade. Ah, esse aqui, né? Mas tá em tonfa, tá. Postura média permite que você use pulso de ki mesmo quando esquiva. Pega esse aí. Esse é bom. Também se não for, agora já foi. Outra postura... Esse aqui prepara shuriken. Eu tenho quantos pontos aqui? 3? Não, 2. Shuriken. O que, que é isso? Custo de jutsu. Caldo de galha. O que é caldo de galha? Não sei. Prepara 3 doses de caldo de galha. É uma birita. Você prepara uma birita, entendeu? É nóis. Aqui deve ser a habilidade do Jorge, velho. Pílula. Eu não quero pílula, não. Pergunto que você prepare... Dose de caldo, não... O cara vai me oferecer... Dose, caldo de não sei o que, velho. Tá, esse negócio do ninjutsu aqui eu não sei o que é. Aumenta a capacidade de água sagrada. Mas pra que serve a água sagrada? Permite que você prepare 2 pílulas. Tá. Tem os voodoo aqui. E voodoo? Voodoo é o que? A gente já aprendeu com pica-pau. Voodoo é pajacu. Como vocês estão? Não como você, Will, mas gostaria. Não, pera. Sempre faço essa, né? Ô, amigo! Caiu. Eu ia pular, mas eu vi o cidadão ali, ó. Cadê o meu arco? Eu não tenho arco. Eu não equipei arco. Eu não equipei. Equipei sim, tá aqui, ó. Agora não sei mais onde o cidadão tá. Ó, ó. Errei. Shiryu, amigo! Morre! Eita porra!
Peraí que eu errei o cara lá e tinha um outro ali. Aí, pegou. Redshoto. Mas acerta o redshoto, faz o quê? Faz psh. Entendeu? Não sei o que, pirata. Então... Oh, ficou o negócio... Ah, ficou o cara que morreu, né? Paciência. Pera aí. Cadê? Tem um cidadão ali. Ah, aqui onde eu saí correndo, né? Ah, desmaiou, velho. Levanta aí, velho. Era chato. Fica vermelho. Aí. Ó! Oh, esse foi o headshot. Pronto, morre. Morre aí, velho. Era chato. Tem mais gente? Tem, né? É uns quatro caras aqui, não é? Valeu pelo follow na Mixer. Até assustei. Ah, você tem capacete, seu sem vergonha. Traiçoeiro. Não te disseram que não pode usar capacete, não? É, não pode. Tá bom, vem cá. Agora é a tofa de água, filho. Vai ficar todo mundo molhadinho. Olha só. Mano! Mano, a tofa é a melhor arma, velho. Olha isso. Olha isso. Ela vira dois tubarãozinhos na sua mão, velho. Eu tinha usado ela com... Com a de fogo eu ainda não usei. Eu tinha usado ela com a de vento. Ela fazia uns... De vento, assim, uns tornadinhos. Bacana. Mas, mano, melhor tonfa é de água. Vira os tubarãozinhos, assim, ó. Já é. Vira uns Game Shark. Baby Shark, tuturuturu. Game Shark, tuturuturu. Baby Shark, tuturuturu. Baby Shark. Aí, que eu dropo? Outra tonfa de pau rosa. Tonfa de pau rosa é a melhor, velho. Vamos ver. As diferenças. Ó. Oh. Tonfa de pau rosa nível 7. Muito bom. Muito bom, muito bom, muito bom. A minha katana tá com 48, Shigatana, né? Shigatana. Eu só não gostei da lança nesse jogo. Joguei lança que eu. Caguei pra lança. Já tá bom isso aqui. Só checando aqui pra mim. Acessório, pô, peguei acessório. Aí. Grandíssimo acessório. Pó de Oshiko. O que é pó de Oshiko? Uma bomba com pedra de amolar. Ó, oh, muito bom. Muito bom, muito bom, muito bom. Você gosta de bombinha? Bombinha. Bombinha. Tem que ter bombinhas. Bombinhas. Acabou os carinhas, acabou, né? Pode ter gente não, velho. Mas nós temos que entrar aqui na casa.
Vamos lá, 40 meninoni. Olha lá, ó. Tá vendo aquela nuvem ali? Você pensa o quê? É um peido? É o Jorge? Não, é o Oni. É o Oni ou o Yokai? Agora eu tô bugado por causa do anime lá. É, você prometeu não tocar, mas acho que ele tocou, né? Ó. Toma. Oi. Aê, rapaz. Aê, rapaz. Diz que eu tô falando, rapaz. Quebra o chifre do caboclo. Você quebra o chifre do caboclo, aí fica como? Nervoso. É, daí ele peida na sua cara ali. Aí você limpa o peido dele, velho. Não tem nessa, não. Ai, ai. Pera aí, meu bom. Pera aí, meu brother. Deixa eu tomar um goró aqui. É, tô maluco, fi. Ó. Ai. Eu acho que não era isso que era pra ter usado, mas beleza. Sai. O cara tá cheio dos reinos aí, velho. Corri. O cara tá cheio das minas terrestres ali, velho. Você é loiro. Dói, hein? Dói, hein? O bicho dói. Bicho que? Só nervoso. Mas da hora, você quebra o chifre do bicho e fica doidão. Doidão. Tchau. Agora eu pulo. Agora eu me pulo. O único ruim é que agora tem que matar esse cara de novo, né? Ó, meu espírito tá ali. Aquele cara ali tem capacete, né? Cadê o outro cidadão? Errei. Nossa, onde eu tô mirando, velho? Amigo, vamos conversar aqui, ó. Amigo, tá resistente, hein? Acho que é aquele ali que tem capacete, né? Tá. Ah, fodeu. Mentira, não fui eu não. Oi, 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 oi. Dolin. E agora eu não tenho mais espírito. Agora fodeu. Ai, ai, ai. Falei. Agora não tinha mais espírito. Piriru, piriruri. O Jorge que gosta desse piriru. Piriru. Piriruri. Piriru. Piriru super motivador, exatamente. Ah, tá aqui do lado, mano.
Amigo. Oi, nem vi você aqui, mano. De onde você saiu? Nem vi o maluco aqui, velho. O maluco puxando um ronco aqui na casinha. Você tá bem, vi? Acho que não, né? Ó, eu tenho um título agora. O que eu não sei, mas tem. Essa aqui vai ficar pesada. Ó. As armaduras tudo freestyle. A mulher de viagem é pra voltar, né? No save. Amuleto de viagem. Mas que viagem é essa? Ó o voodoo. Porque voodoo é pajacu. Ai, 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 ai. Ah, sério? Sério que você tá com um de vida e... correndo? Pronto, ferrou. Oi, galerinha. Alô, galera de peão. Eu corro mesmo. Alô, galera de cowboy. Eu que só saí aqui. Aqui? Não. Oi! Tudo bom? Acho que é aqui. Ah, muito bom. Aqui, filho, é estilo Hiten Mitsurugi, entendeu? Enfilera na nuca. Enfilera e manda pau. É pau, é pedra, é o fim do caminho. O quê? Eu que tô escutando um barulho de maicolinha, velho. Peguei. Enfia a tonfa. Isso aí mesmo. Pronto. Passou. Eu tô escutando. Aqui, ó. Falei? Tô escutando barulhinho de maicolinho. Vai pra lá. Aí, Jorge, quando liberar os emotes do seu canal, você tem que colocar os Kodaminha como emote. Em homenagem ao Maicolinha. Esse é os Maicolinhas. Ela vai não enfrentar esse trem de novo, né? Vai. Aí. Aí, tomei. Mentira, tomei não. Vem pra cá. Piruri. Ai. Acertei essa pocilga, esse chifre. E esse Zuakai é tudo corno, fi. É tudo corno. Você acertou o chifre, o bicho que desmonta. Ai, tomei. Mentira, mentira, não é corno, não. Eu não sou cachorro, não, que vai viver tão maltratado. Mentira, filho, ela volta um dia, mentira. Ela te engana de um jeito diferente.
cara fica web namorando e vira yokai depois, ó. Não sabe por quê, né? Limpei. Limpei essa desgraça. Ô, oh, calma. Limpei de novo. Tô aprendendo. Eu falei que um dia eu aprendo a fazer esse negócio de pulso de ki, velho. Quebrei alguma coisa. Ó. Oh. Ai, ai. Brinca com esse Zé, filho. Ele tá no fim da vida, mas não desiste, não. O cara tá com um de vida, mas desiste? Desiste nada. Desiste nada. Quero agradecer aí o apoio de todos. Eu sei que o Tom sempre acreditou na minha vitória. Valeu, Tom. O cara tá aí torcendo por mim desde a primeira batalha. First try, velho. First try. Sempre. É sempre, pô. Agora. Ah, ele tem um Zé. Ah, não, mas aquele cara eu já matei. Agora tem que abrir o portão, né? Cadê o portão? Olha o portão. Ah, peguei flash. Flash, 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 flash. Tan, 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 taran, tan, taran. Flash, flash, flash. Tá vendo o barco? Não faço ideia, velho. Ó o boss, povo. Dá pra subir de nível? Dá. O que nós sobe agora? Aqui é a espada e lança. Esse aqui aumenta o ki, né? Essência. Essência aumenta o ki. Acho que eu vou pôr 10 de habilidade primeiro. Que habilidade é da tonfa? Espada dupla, tonfa, é. 10zinho, depois eu ponho lá no... Ah, Scarpa, mas se não for pra rir na hora que morre, nem assiste. Se não for pra rir na hora que morre, entendeu? Você segue aqui, ó. Ninguém te obrigou a fazer a inscrição? Sim. Ninguém te obrigou a participar? Com certeza. Ninguém te obrigou a vir. Viu? Se não for pra rir da morte dos outros, da desgraça dos outros, nem vem. Não tinha um cara aqui? Oi! Mano, esses yokaizinhos assim, é tipo aqueles esqueletinhos do Dark Souls, traíra. Você não dá nada, você fala assim, ah, o cara é... O cara é seco aí, não vale nada.
Tem nem arma. Aí te pega na trairagem. Oi. Não. Pronto. Ó, vai ter outro Oni ali. Oni. Chamar o gordão aqui. Eita, nós! Olha só. Falou que tinha comida grátis, o bicho veio, velho. Oi! Calma! Ó! Cara, acho que é o Ninja Gaiden mesmo, velho. Tirei. Tó, tó, tó. Aê! Quer dizer, meu mano. Já vem? Quer dizer, não vem não! Não! Vem não! Não sabe vir não! Tá muito perto! O bicho o quê? Fatia e passa, velho! Importância, morrer aqui perto. Eu tô engafado que tinha um cara. Acho que é depois, né? Tô quem fala que tem, tinha um cara aqui do lado. Mas enfim. Ô bicho! Que isso? Tá ouvindo Sandy Jr. agora? Porque imortal só morre no final? Eu esqueci que com a postura baixa não tem coisa, hein? Oh, posso pôr, né? Posso pôr. Tô moscando. Cadê? Postura baixa. E pronto. Postura baixa que eu tô usando mais. Se bem que eu vou usar postura alta agora, né? Ah, tanto faz. Tanto faz, tanto fez. Ai. Ai, ai. Ai. Maluco, esse bicho é bravo. O outro lá não era tanto, mas esse aqui. E que isso, hein? Esse aqui nasceu com ódio no coração, velho. Ai, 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 ai. Tô morto. Aê, rapá. Aê, rapá. É disso que eu tô falando, meu brother. Ó, voodoo. Nossa. Isso que eu tô com... Ferrou. Morre. Isso, obrigado. Que o cara me viu ali. Muito obrigado, viu? Você é muito gentil. Cadê? Quase. Parabéns. Parabéns. Eu tinha duas flechas. Uma foi na parede e outra lá na coisa. Esse é bruto, né, Michael? De todos os yokai, acho que o que mais apanha é esse de katana dupla, mano.
Que ele faz o girocóptero da Beyblade ali, velho. Ele vem naquela de... A sua Beyblade não gira, não tem de parar a minha. Esse cidadão. Vem. Vem cá, vem cá. Vem cá que o seu camarada, ele tá usando umas flechinhas meio chatas ali. Não gosto. Não gosto de flecha. Não gosto de arqueiro. Hã? É. Pronto. Passou, passou, passou. Mas os yokai, viu, Marcola? O que eu vi, o que eu percebi do jogo, é que se você dá o pulso de ki, você não pode moscar naquele reino yokai deles ali, naquele, aquele peido ali deles. Mas se você dá o pulso de ki ou joga um salzinho, primeira vez que eu joguei eu usei salzinho. Eu tava errando os pulsos os de ki. Ué? O que eu vi, o que eu percebi... Tô me ouvindo, peraí. Recebi do jogo. Tô tendo retorno. É que se você... Ah, da Mixer. Peraí. Pronto. Ah, tem retorno da Mixer. Como assim, velho? É na boa aí, rapaz. É na boa aí, fi. Do nada vem um retorno. Pronto, passou. Vou até tomar um pilão, peraí, deixa eu tomar um pilão. E né, enfrentar dois yokai assim seguido. Aí se eu não me engano, na outra live eu cheguei em um que tem ali em cima do telhado. Aquele lá é brabo, hein. Porque aquele lá eu acho que usa machado. Só que machado é aquele negócio, o bicho te bate, bate, dói, dói. Mas o das catarinhas dupla ali, mano, que isso, o bicho não para, ele pula, gira, joga pirueta. Joga ioiô. Aí, ó. Maicola, mestre do Nioh, disse que é, então é, eu poderia falar que eu me perco no mapa do Nioh, mas isso não seria novidade, né? Me perco em qualquer mapa. Ou o Zé Ruela tacando flash no meu. Pera aí que eu tenho que achar a escada. Oi. Escutei. Ai! Cadê a escada? Achou. Ei, rapá. E agora? Quem te governa? Hã? E aí? Arqueiro é muito bom quando tá de longe. Você chegou perto, desmonta, velho. Aqui quebra, né? Quase que eu caí. Não, eu vi, ó. Eu morri ali agora há pouco por causa disso. Pisei no reino yokai, fi. A estamina foi pra onde? Pro inferno. Ah, mas é que você, Michael. Você é o mestre, entendeu? Aí, ó. Eu sou um Hellis aprendiz ainda nesse jogo. Aí eu jogo salzinho de bunda. Aprendi com o grande Honda. Eu jogo salzinho de bunda e GG. O Jorge gosta de um sal de bunda, né, Jorge? Jorge, quando nós joga Street Fighter, é só sal de bunda na cara, velho. Não tem outro.
tem outro yokai aqui, eu tô com... Nossa, tô lascado. Oi. Ouço coisas. Ouvo coisas. Estou ouvindo coisas. Tem bicho por aqui. Ah, é aqui, ó. É. Falei? Dano não dá, mas inferniza. Pronto, explode aí, filho. Amuleto, não sei das quantas de fogo. Pega fogo, o quê? Eu tô só evitando o inevitável, né? Não vem uma poçãozinha. Não vem um elixir. Eu vou enfrentar o bicho ali, eu vou morrer. Se bem que eu tenho especial, né? Tem dessa também. Tem um codominho ali. Cadê o cara? Ali. Eu vi só a flechinha passando. Se eu cair ali, eu tô ferrado. O cara caiu. Ixi, fodeu. Tá. Ah, bom. Ah, eu tenho um atalho aqui. Tá, agora tem aquele ali e aquele outro lá embaixo, né? Fudeu. Então de vez. Cadê o tio? Vem cá, vem. Ui. Você é bravo mesmo, hein? Caiu. A porra. Aê, rapá. Aê, rapá.
É que não tem mais muito o que evitar, não, velho. O que eu posso fazer aqui? Nada. Só rezar. Segura o poder do tubarão aí, rapá. Aí, ó. Explode aí, otário. Tubarão. Nha, nha. Tem que ter mais respeito. Nha, nha, nha. Respeito, Tutu. Vai lá, Tom. Boa noite. Bom descanso. Bom, pelo menos eu recuperei dois elixir. Agora tem o bicho em cima. Bicho em cima. E só. É isso mesmo? É só o bicho de cima? Cadê aí? Acho que é, viu? Olha aí, Michael. Respeita Tutu, fi. Botou pra respeitar. Eu vou ali. Ô, Kodaminha, você é danado, hein? Como que você tá aí? Como que você foi parar aí, fi? Ah, é por ali. Ali. Como que sobe ali? E agora tem esse cabra da peste aqui, ó. E esse aqui vai ser brabo. Vai. Tem subida por aqui? Escada aqui, ó. Ah, o Kodama tá aqui. Olha que sem vergonha. Aí, Kodaminha, vai embora. É, vai embora. Tchu-tchu-tchu-ru. Ah, aqui é o início, né? É. Vamos lá. Tá tão longe assim. Isso. Cai mesmo. Parabéns. Parabéns. Não era essa escada que eu queria, mas tá valendo. Oh, rapaz, não é pra você fazer isso. Parece que é meio abestado.
Aí era essa escada aqui. Não tem feitiço. Toma! Ai! Tomei! Taquei uma pedra nele e só deu um pilão em mim, velho. Esse aqui é bravo. Machadinho? Machadinho dói. Bom que eu já aproveito pra pegar esse daqui que eu esqueci, ó. Acho que eu errei. Espera. Pronto. Animal. É o cara do arco. Oi. Pior que eu nunca lembro onde que é o atalho, velho. Vem cá, menino. Não morreu. Aí, agora morreu. Ó, o meu bicho tá rodando lá. Eita, mas... que era. Ah, a escada é aqui, né? Aqui, ó. Ai. Tomar água, bot? Eu vou tomar já. Tomei pilão. Pilão é melhor que água. E pilão é a forma bebível da água. Errei de novo. Agora acertei. Aí, rapá. É disso que eu tô falando, meu brother. Vem pra cá, vem. Peraí. Ui, ui. Dolin. Sobe. Peraí, um de cada vez. Aí, era aqui. Muito bom. Vem cá de novo. Pronto. Muito bom. Vou aproveitar, né? Ai, fodeu. Agora fodeu.
Agora eu pudei cair no lugar que não podia. Eu fui matar o arqueiro e caí no buraco. Aí não dá. Ali eu tô voltando. Oi, amigo. Como assim, velho? Vocês são um casal, por acaso? Hã? Vocês são um casal de raposa? Porque, meu Deus do céu, velho. Desgruda um pouco. Nossa, onde foi que eu caí, velho? Ah, aqui. Eu procurando o espírito, cadê, velho? Não é? Tá, o cara tá escondido ali. Estava escondido. Cadê? Alguém me viu, mas eu não vejo. Ah, é você. Toma. Eu falo, toma uma tompa no rabo, mas vai que o cara gosta, né? Esse não enche mais. O cara tem a pachorra. Não, não. Presta atenção. O cara tem a pachorra de cair do teto, ficar dentro da casa esperando com o arco levantado. O cara tem essa desgraça de intenção maligna pro meu lado. Agora acho que acabou, né? Agora eu vou lá chamar o bicho. Tomar um negócio. Pronto. Ah, égua, viu? Olha o bicho vindo, olha o bicho vindo. Ai!
Ai. Me enganou, sem vergonha. Ai, errei. Me peguei. Ai, caí. Caí, mas não muito. Vem cá, rapaz. Vem cá. Vou matar você na pedrada, você vai ver. Pronto. Quem enroscou foi ele, não fui eu, então. Oi. Peraí que eu quero lutear. Eu quero o quê? Lutinhos, que é do big lutinhos. Ah, mentira, lutinho eu não quero não. Só o loot do bicho mesmo. Turu tu turu tu tu turu tu turu tu tu. Ô amigo. O que aconteceu aí, velho? O cara veio na maldade, velho. Oi? Respeita o Tutu, filho. Respeita o Tutu. Pronto, pronto. Passou, passou. Passou. Pior que eu gosto de usar esse tubarão. Agora que eu descobri esse negócio de, das mãozinhas tubarão, agora que eu uso mesmo. Eu já ia pular. Eu não ia abrir o atalho. Olha o Kodaminha ali, velho. Olha o Kodaminha sem vergonha. Em cima da casa, você viu? Tô ouvindo um barulho aí. Oi? Ah, é aqui. Ó. E o bicho vem como nervoso. Esgurnita. Parece o Jorge depois de tomar leite com o Todd. Morra, ceia, seu viadinho. Pronto. Tostei.
Oi, tudo bom, cidadão? O senhor está bem? Tudo bem com o senhor aí? Não parece muito bem, não, velho. Não! Pronto. Sacanagem, né? O cidadão tá de bem ali na casa dele, panguando, tá panguando, mas tá de bem ali. Tá fazendo mal pra ninguém, chega o quê? O sujeito com duas pedaços de pau de madeira e desce o sarrafo. Depois dizem que o yokai que é o monstro. Olha só. Olha a realidade desse mundo. Ah, aqui abre o negócio, né? Xablau. Ok. Agora, onde tá aquele... aquele Maicolinha? Cadê? Maicola, seus parentes aqui é muito danado, velho. Ó. Trolhei. Ah, tá lá, ó. Seus parentes aqui tá muito danado, velho. Eu vou ali pela torre. Pela torre, talvez? Não sei. Ah, eu caí. É aqui, ó. O Dominha, grande que o Dominha. Eita porra, esqueci. Ô amigo. Queimou o popô, hein? Queimou o popozão. O cara foi dando ré, que ainda é muita ré, fi. Acabou com a bunda queimada. Você encontra um amuleto sensor de Kodama. Mas assim, depois que eu... já aproveitar, já que você manja do jogo. Depois que eu passo uma área, dá pra voltar depois? Pegar os Kodaminha que fica pra trás? Ou tipo, eu tenho que saber na hora que eu passo? Porque realmente, esse negócio de Kodama é um negócio bravo, velho. Se ainda assim... ah, então beleza. Nossa senhora. Eu mirei em um, acertei o outro lá na frente. Oi. Pronto. Passou. Espada Harakiri. Harakiri é aquele negócio de se matar, não é? Tchu. Ó. Pô, eu tô até com sorte, porque tipo, eu virei skin e vi o Kodaminha, tá ligado? Essa é a segunda vez que eu tô jogando.
Ah, o que eu peguei grava. Entendi. Que é isso? Red shots, amigo. Red shot. Não, pior que eu virei brilhando ali. É que assim, eu não sei como que tá o som aí pra vocês, mas eu sempre tento... Eu tento jogar ouvindo, pra saber se vem vindo monstro, se vem vindo... Agora que nem esse negócio de escodominha. Então eu presto atenção no som. Ó o cara aqui, ó, ó, ó. Vacilão. Odashi Bizaiten. Mano, eu joguei de Odashi. O primeiro coisa que eu fiz, a primeira build que eu fiz era com Odashi. Odashi é boa, velho. O Dash é boa. Eu só escolhi Katana porque eu tô assistindo Demon Slayer. Aí eu fiquei com vontade de jogar de Katana. Que aliás recomendo aí, quem não viu Demon Slayer, muito bom, hein? Recomendação do menino Will. Menino Will que me recomendou. Eu preciso voltar a assistir o Radiante. O Radiante eu assisti 2 episódios só. Ui. É, esse negócio de graça aí eu não sei o que é não, Maicola, mas a ideia é ficar. Se é de graça, eu não sei, mas deve ficar. O que eu tava pondo? Habilidade, né? Fiz habilidade. Vou pôr em essência. Pôs em essência. Aumentar o ki. Pronto. Magia eu não vou pôr mais de 10, não. De 10 tá bom já. Dá pra fazer uns voodoo bacana aí. Não, deve ser o espírito, sei lá, mas... Ah, não esquenta não, Michael. Esse jogo aqui eu não... Não ligo pra spoiler, não. Deixa eu ver. O que eu faço? Tenho ponto. Agora eu não sei se eu pego da postura alta. Ah, eu vou pegar a postura alta que já fica. Já fica o negócio aqui. Pronto. Eu só pego. Bom, katana eu não vou mexer porque eu vou focar na tonfa, né? Então deixa a katana quietinha. Aqui ainda não mexi. Que é vento, relâmpago, terra, tiro da sombra. Vou pegar esse aqui.
Talismã do Oasis. O que é Talismã do Oasis? Não sei. Que cai. Cria uma barreira. Que cai. Onde que cai? Dois talismãs da terra, dois talismãs de não sei o que. Ah, mas eu demorei também, Maicola. Eu acho que eu tava. Eu acho que eu tava naquele Oni do telhado. Quando eu achei esse negócio de level up. Agora, magia. Magia eu descobri vendo um vídeo do Romar. Tinha um vídeo dele lá, dicas para iniciante. Eu fui olhar. Aí eu descobri como fazer magia. Porque eu nunca ia botar ponto em magia. Consequentemente, eu nunca ia ter magia, né? Pode aí, amigo. Ah. Yeah! Você esberra mais que os Oni, velho. Que os Yokai. Como pode? Um cara desse tamanho berrar desse jeito. Fala pra mim. Fala pra mim. O quê? Aí da Audacity, tá falando da Audacity aquela hora? A Audacity eu descobri que ela tem pilon, velho. Depois eu vou fazer uma build de Audacity. Descobri que a Audacity faz pilon. Vamos lá, né? Vou morrer? Né? Ah, é que é Maicola, Magal, é tudo igual, Magal. Tudo igual. Tudo igual. Tudo bem com você, Magal? Kuzarigumo que. Ó, Kuzarigumo. O que é Kuzarigumo? É aquele negócio concorrente. Kuzarigumo. Se for aquele negócio que correr, é igual quem joga de Shigatana no Dark Souls, entendeu? É modinha. Modinha. O negócio de Kuzarigumo é modinha. Nice time, ô Jorge. Nice time. Esse é bicho feio mesmo, velho. Dá pega fogo pra ajudar, né? Ai! Eu confesso que eu tenho um certo medo desse bicho, velho. É, por isso mesmo. Ai! Quando não é de lado, é de frente. Ai! Ô, amigo. Tudo bom?
Isso vai na ganância. A ganância vai te matar. Ó o pilão. Quero dar uns pilão nervoso. Aí! Não, não deu aí não. Pensei que tinha quebrado o chifre. Agora ele ficou puto. Puta nós, ataque de barrigada não vale, velho. Amigo. Isso. Tô morto. Tô morto. Falei? Piriru, piriruri. Muito bom. Esse é aquele jogo que você morre e fica feliz com a música de Game Over. Piriru. Tchura, tchuru. Ó, oh, cara aqui. O Dash Bizairen. Nice shot. Oi. Bom. E a família vai bem? Tá bom. Toma! Otário! Sai! Também não vou ser otário de ficar espancando o bicho, né? Esse aqui é o Magal quando ele tá com fome. Sabe quando ele fala assim, vou na cozinha pegar um lanchinho? Então, essas bolas aí é o lanchinho do Magal. O puto. Ah, mentira. Mano, essas viradas é tipo Dark Souls, né? As viradas mentirosas. Tipo espada. Espadão Dark Souls. Dark Souls 2. Mas para com essa putaria. Tá bom. Tá bom. Adeus. Sai. Ui! Vai lá, cracudo! Vai lá, cracudo!
Ai, essa eu pedi também, né? Não vai matar. Não vai. Não vai matar o quê, rapá? Confia no Tutu. Tem que ter mais respeito. Não mata o quê, rapá? Confia no Tutu. Tutu mata tudo. Confia na Tonfa. Maicola, confia. Aí, aí, Esmagal, confia na Tonfa. Na Tonfa do Pau Rosa. Who are you? A foreigner? Your skill against Oni is impressive. As is your skill with English. My name is Hanzo Hattori. Oh, Hattori Hanzo. And you are? Call me William. I'm here in pursuit of someone. An enemy, perhaps? Hunting a person down. Ei, Biel! Quanto tempo? If you lend me your strength in fighting Ori, I will help you in return. Well then. Quietinho. Dawn is breaking. O relógio do cara é um gato. Tá? O cara tira o Will do bolso assim, dá aquela olhada, tá amanhecendo, vamos embora. Agora é novidade, a partir daqui eu não joguei mais, velho. Aqui eu não conheço. Bonito, hein? Bonito esse cenário. Muito bonito. Tenkabito de atta Taiko Hideyoshi-sama ga nakunari. Kono kuni de wa ima, futari no samurai ga ha o kisotte oru. Hitori wa Hideyoshi sama o tsuida Ishida Mitsunari to. Mou hitori wa wa ga shukun, Tokugawa Ieyasu sama. Washi wa Ieyasu sama kara saigoku daimyo tachi no chouryaku o makasare, kono Kyushu e maitta no da. William. 近頃巷には地味毛量が出没し大名たちは手を焼いておる鬼を斬るその腕を売り込めば調略の好機となろうあんずるなあやかし騒ぎを追えばお主の仇も現れよまずは家康様に近しい隣国豊前の官兵衛殿のもとに参ろう Então tá, né? O cara não me deu escolha. Tipo, vamos lá visitar? Vamos. Vai ter bolo? Não sei. Recompensa. Ganhou uma folha de alecrim, uma espingarda e três bombinhas. Três traquezinhos. O caminho do ninja. Muito bem, muito bem. Onde que ele queria que eu ia? Aqui, né? Aqui? Missão secundária, missão principal? Não. Não, missão principal é aqui, né? Kuroda Kanbei. Viu? Fala com Kuroda Kanbei. Ah, que bom. O jogo fechou.
Que bom, né? Crashou o joguinho. Ah, tá bom. Eu ia só ver essa missão e depois ia encerrar mesmo. É isso aí, meu povo. Vamos fazer roletinha de fim de live. E é nóis. Que. Vai ficar pra próxima o Kurodakanbei. Kurodakanbei lascou. O Kurodakanbei falou assim, não vem aqui não. Vai ter bolo hoje não. Vem não. O cara que falou pra mim visitar ele, velho. Não quer? Tá bom. O jogo falou, não quero mais. É bem isso. E lembrando aí o pessoal que tá chegando aí, que tá suave na nave. Beleza? Que a live também está sendo transmitida na Mixer, né? Só você acessar aqui, ó, pelo link. Se você ainda não participa, participa lá do grupo do Discord, né? Tem o grupo do Face também, é esse? Deixa eu ver. Não. É esse, é aqui, ó. Grupo do Face, beleza? É nóis. Fazer as roletinhas de fim de live. E amanhã vai ter um joguinho bonito, joguinho em lançamento aí. Quer dizer, mais ou menos, né? Que é o... Esqueci o nome. Soul Seraph. Que é um... Tipo um sucessor espiritual remasterizado do ActRaiser. Então, vai ser bacana. Beleza? É nóis. Coloquei aquela musiquinha de roleta. E vamos lá. Fazer três roletinhas? Três roletinhas tá bom, né? Sou Seraph, exatamente. Piru piru pi piriru pi pi piriri. E quem puder, segue nós lá na Mixer, que já ajuda pra caramba, beleza? Vamos lá. Girou a roleta. Pam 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 pam. Cinquentinha. Cento e cinquenta. E a última. 250. Trezentinho, vai. Trezentinho. Vocês são gente boa? Vocês são gente boa? Eu mando trezentinho pra vocês, pra arredondar. Beleza? E é isso aí, meu povo. A gente se vê amanhã. Lembrando que aqui tem live todos os dias. Ou quase, né? Essa semana tem que eu conseguir fazer todos os dias. Acho que eu falei um dia só. Não sei. É isso aí, beleza? E em breve, quem sabe, volta o cronograma aí bonito. Volta Final Fantasy VIII, que tá sendo aí super esperado, aguardado, mitado, beleza? Tem alguém pra gente fazer uma raid? Vamos ver quem tá fazendo lives. Lives. Ah. Teria o Yaldin, mas o Yaldin é de raid esses dias. Então, alguém vai abrir live aí? Maicola, o Scarpa, o Jorge. O Jorge fez live hoje. O Jorge fez live hoje de Final Fantasy 3, velho. Mexe com o Jorge. Cronograma, o Jorge apoia, né? Então, beleza, gente. Então, não vou dar raid, não. Fiquem livres aí pra ir onde vocês quiserem. Beleza? E é isso. Muito obrigado a todos. Até amanhã. Valeu e fui!